gente vai fazer um mega desafio. Quem gritar primeiro, perde! E esse desafio vai valer um bolo de dinheiro. Vai ser eu versus a Ju. E eu não vou perder de jeito nenhum! E eu não vou perder de jeito nenhum, porque eu não vou gritar! E eu já tô com muito medo do primeiro desafio, porque basicamente a gente vai ter que usar essa cera aqui no braço e não pode gritar. Então eu vou colocar agora... Ai, que medo, gente! Eu vou colocar no meu braço... Ai, vou pôr aqui... Ai, eu não acredito! Eu acho que eu vou perder já! Ai. E eu vou atirar no 3! Não pode... Se gritar, perde! 1, 2, 3... Que isso? Gritou, não, gritou! Não, foi grito, foi risada! Foi saiu risada. Alguma coisa? Saiu nada! Saiu sim, gente! Olha o tanto de pelo do meu braço que tá caramba, aqui! Caramba, um monte! Mas agora a gente vai fazer esse mesmo desafio no Gu e eu aposto que ele vai gritar! Não! Galera, eu tô com muito medo porque eu sou peludo! Ah, isso vai ser horrível! Coloquei... É esse lado? É. É o lado certo. Ai, tá do lado errado! Isso não foi um grito, porque eu tô só testando. Não, você gritou. Não pode gritar. Tá bom, não pode gritar. Olha só, gente, vamos lá. 1, 2, 3 e... Vai! E aí? Nada, eu nada. Meu grito aqui saiu só uma lágrima. Mas olha só, sumiu. Cadê o negócio? Olha só, gente, como ficou isso aqui. Nossa senhora, gente. Mas agora, vamos lá. Pessoal, agora eu vou dar um susto na Ju com esse confete de aniversário. Ela vai tomar um sustão e eu duvido que ela não vai gritar. Assustar, não. Não, eu não acredito nisso. Gente, será que eu sou tão feia assim que ele gritou quando eu tirei a máscara? Isso não vale. Pessoal, agora eu vou tentar fazer ajudar um grito que ela vai simplesmente pirar, porque eu vou fingir que eu vou cortar o cabelo dela. Olha só! Cortei teu cabelo! Como assim você cortou meu cabelo? Você gritou? Não gritei, eu falei, o que é isso? Não é gritar, ah, perdeu! Não, dois! Não, gritar é diferente, eu não gritei. Dá o replay aí, viu que eu não gritei? Gente, eu coloquei um vídeo super assustador no computador pro Gu assistir. Só que ele não sabe que ele vai receber um jumpscare muito bizonho. E além disso, ele tá usando um fone de ouvido que ele não consegue escutar nada. Só o vídeo. Então agora, vamos ver se ele vai gritar. Gente, olha só, ele tá muito focado assistindo o vídeo. Vamos ver se ele vai ser... Isso foi um grito! Eu odeio palhaço, mas... Tá 1 a 1 porque você disse que te valia 2 rounds de grito. Mas agora o negócio vai ficar pesado porque eu vou pegar pesado com você e você vai se ver comigo. Eita! Pessoal, agora a Ju vai dar um gritão porque eu tô com isso aqui. Que é de mentira, é óbvio, mas ela vai soltar um grito daqueles. Pessoal, ela tá bem ali, eu tô com aqui na mão. Vem. Ui, que é isso? Ai, você é nojento. Como que você pegou agora? Opa, eu ouvi alguma coisa disso aqui. Mas eu não gritei. Eu não gritei. Não gritou, mas ficou com nojo. Fiquei com muito nojo, mas você vai me pagar. Gente, o Gu já está pronto para o próximo desafio. Olha só ele. Ele está totalmente vendado. E ele está vendado por um motivo. Porque a gente vai passar coisas na pele dele e ele não pode gritar. Ele não faz ideia do que é.
Então, gente, a primeira coisa que eu vou passar na pele do Gu é essa parte disso daqui. Vamos ver se ele vai descobrir. O que, que você tá sentindo? Nada. Nada? Então vamos ver se vai sentir nada agora. Que é isso? O que é isso? Não pode gritar. Meu Deus do céu, socorro. Não pode gritar. Não grita, não grita. Porque o próximo vai ser muito legal, vai ser isso daqui. Vamos ver se ele vai saber o que é. Ai, que é isso? Eu acho que tá tranquilo. Tá de boa, que... isso aí eu não vou dar um grito, mas nem lascando. Não mesmo? Será que você não vai gritar depois de sentir isso? Que é isso? Que é isso? Mano, vai te pegar. Olha só. Que é isso? Não vou gritar. Não vai mesmo? Meu Deus, eu vou ter que pegar a minha última arma, então. Vamos lá. Eu vou ter que passar isso daqui. Aqui. Não vou gritar. E aqui. Nada. Nada, você não consegue. Pessoal, agora a Ju vai gritar horrores, porque eu vou estar escondido aqui no banheiro até ela chegar e eu vou estar com essa máscara aqui que eu pareço um defunto. Enganar, mas eu não caí, eu quase caí, eu juro, foi muito assustador ver esse monstro ali, sério mesmo. Gente, daqui a pouco tá na hora de eu e o Gu jantar, e como sobrou um pouquinho de comida do almoço, eu tive uma ideia. Ele tentou me enganar com isso daqui, né, com essa baratinha, e eu vou fazer o seguinte, eu vou colocar essa baratinha dentro da comida, eu aposto que ele vai dar o maior gritão. Gente, vou colocar aqui, mas não vou colocar tanto, vou colocar aqui em cima. Eu aposto que ele vai gritar muito! Não vou gritar, você tá aqui? Que isso? Essa aí eu fiz com você, isso aqui não vai dar certo. Agora é o último desafio, o desafio mais impossível do mundo. Eu tô com um balde de água totalmente congelado aqui, congelado não, mas tá muito gelado. E o desafio vai ser, eu vou jogar no Gu e ele não pode gritar. Ele vai jogar em mim e eu não posso gritar. Mas quem gritar vai levar tortada na cara. Certo, gente, o Gu já está pronto pra levar uma baldada de água super gelada e eu tô pronta pra jogar nele, óbvio. Então vamos lá. Ai, eu não quero, não. Ai, se eu gritar eu perco. Você perde. Ah, não posso gritar. Agora posso gritar. Não. Gente, vamos lá. Meu Deus. Gente, a vontade de gritar é gigante, mas eu não tô gritando porque senão eu vou perder. Gente, o Gu foi muito corajoso, ele não gritou, mas será que eu vou conseguir não gritar? Eu não sei. Pessoal, eu não gritei, eu não sei como eu não gritei, mas agora é a vez da Ju e ela tá lascada na minha mão. Gente, eu tô com muito medo, socorro! Ai, meu Deus do céu! Ai, vou jogar! Não, meu Deus, socorro! Vai começar, se gritar, perde! Dois! Pra tu, deve ser gostoso. No rosto não. Vai ter que ser um, dois,